Donaldzinho e Darkzinho. Donald e Darkzinho. Nadando. Vou trollar essa menina aqui, fica um... Dá um desculpa, português. Sai fora, o Donald é meu, rapaz. Falei, don't speak English, que significa eu não falo em português. Só na dança. Tá. Só na dança. Vamos lá, menininho, vamos lá, rapaz. Vou dental. Vou dental agora. Eu e o dono tinha esse rapaz aqui.
Canadãos. Sai fora, menino. Vai, só o Donut. Donut e Darkzinho. Vou colocar no link da descrição o nome do mapa, pra vocês ficarem dançando igual eu que eu tô fazendo. What? Não tem Robux suficiente. Não tem nem 20, só tem 8. Só 8 Robux eu tenho, tá? Tô na dança, galera. Essa música aí, beleza. Tô esperando a próxima música do Miserável MSD, já a do Sonic. Tem 8 Robux. Tô falando sério, vou mostrar em um vídeo que eu... Quer dizer, vou mostrar agora. Pera aí, já volto, gente. Aqui, ó, galera, eu não vou mentir. Aqui, ó, tá na minha conta. Aqui, ó, na minha conta... 8 Robux, só sobrou 8 Robux. Eu falei que eu tinha só 8 Robux, não tem Robux suficiente. Tô na mano. Pera, quando não usar Robux. Tá, vamos voltar pro jogo, né? Nesse joguinho aqui. Então, bora voltar pro jogo. Vamos entrar aqui e já volto quando eu já tiver entrando. Vamos, povo. Vamos pro jogo. Vamos voltar. Tchau. Ah, gente. Jogue. Deixa eu colocar aqui. Oxe, velho. Eu sou membro, né? Deixa eu baixar um pouco. Aí, pronto, só eu e o Donald. Deixa eu colocar aqui a câmera. Opa, mas já peguei uma dança nova. Vamos equipar aqui a dança. Vamos lá. O nome dela é Electrossa. Só na dança. Nossa, tem um cara aqui que ele tá dançando, não vi. Esse cara aqui, ó. Ele tá dançando zumbi. Acabou de passar um cara ali rastejando. Só na dança, pá. Vai. Só na dança. Só na dança, galera. Vamos lá. Galera, esse vai ser... Ah, não vai ter parte 2, sei lá. Ah, sei lá. Esse foi o vídeo pra você ter gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, fica no canal e falou. Tchau, gente. Fui. Till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is a